Gameplay do Rise of Ronin, vamos ver. Rise of the Ronin. É esse aqui, ó. Vamos lá, gameplay do Rise of Ronin. Vamos lá, hein, galera. Quando é que vai sair essa game, vocês sabem? Nossa, mano. Dois de março agora? Então vai sair Ronin dia 22 de março e tem outro jogo. Dragon's Dogma também, né? Aliás, ferrou. Meu pai não quer mais que eu fale palavrão. Cara, já posso começar? Posso começar a fazer os meus adendos? Posso começar, galera? Eu prefiro que seja como o Ghost of Tsushima. Que tu dá duas espadadas e mata o cara. Só queria falar isso, tá? Por favor, não me cancelem. Por favor, não reclamam de mim. Peguem essa minha crítica e discorram sobre ela. Sobre o que vocês acham. Só isso. É, aquela parede ali é estilo Final Fantasy, né? Enviou, canalha, vagabundo, filho das trevas, condenado aos sete infernos, ordinário, safado, raça de víboras, cão sarnento, pilantra, patife, mas vou orar para que o Senhor te perdoe. Tá bem feito o personagem, né? Isso, cara? Meu Deus! Precisava daquele golpe ali? O que ele fez? Caralho! Desculpa, não posso falar palavrão. No Japão, na época dos samurais, não tinha pólvora, não? Tinha. Mas eles escapavam dos tiros, samurai? Eles rebatiam os tiros com a espada? Tinha, desdentado, enviou. Fala pessoal, aqui é o Franklin. Parem de se preocupar com essa besteira de política, de Bitcoin, de escovar os dentes. Vocês têm que platinar jogos para que eu analise a ID de vocês, pau. É, mas tipo assim, o combate não tá ruim não, né? Tá melhor do que Assassin's Creed, esses jogos aí, né? Pelo menos parece. Aí a pólvora aí, ó. Porra, se o cara tem uma espingarda, por que ele tá usando essa espada, idiota? Na Martinha, nessa, naquela época tinha samurai que usava arma. Olha lá, usa um revólver. Um revólver mesmo que ele usa. Acho que é um 38. Olha lá, um 38 aquela porra ali. 38 do mito. Pô, não podia ter botado o gameplay inteira, não? Era isso aqui que vocês falaram que tinha que ver? Porra. Não vou falar nada. Não.
Ih, tem golpe indefensável também, ó. O que ele tá fazendo? Ele tá mostrando as armas? Pelo menos tem outra arma, né? Não é igual o Sekiro. O Ghost of Tsushima, o personagem tem outras armas? Não, só aquela espada, né? Caralho, o Brasil, mano. Tu pega assim, tu pega os Estados Unidos, tu pega esses países assim. Todos eles têm uma história antiga, né? Da era medieval. Pô, o Brasil foi descoberto em 1500, no meio da Idade Média. Não tem essas... Cara, né, não tem nada. Só tem ditadura militar e índio de Zarabatana. Valeu, Gabriel. Samurai é um título igual ao cavaleiro? Não sabia dessa porra, não. Pra mim, samurai é os caras que usavam aquela máscara de samurai. E ninja é os caras que usavam a máscara de ninja. Joguinho genérico de Sonistinha. Vai lá pagar R$400 pra sustentar a indústria, vai. Sonistinha pra mim é uma sub-raça que você vai humilhando, igual os bigodas faziam com os fariseus. Pô, mas o cara só fica mostrando essas armas aqui, cara? Não tem gameplay, não? Caixeta virou Prime. Vê a comparação com o Ghost of Sakuraba. É, vamos ver essa comparação aqui da Ghost. Melhor. Olavo do Caralho enviou. Ser samurai era muito mais que armas. Era uma questão de honra, coisa que os canalhas da esquerda não têm. O sujeito quer que use uma espingarda. Porá, coisa de maluco ignorante, imbecil. Samurai era de direita, então? Ronin, no Japão feudal, foi um samurai que não seguia a um daimyo, ou seja, que não possuía um mestre. Princípio básico do bushido de lealdade ao daimyo era conside. Então Ronin existiu? Roninho? A progressão fenomenal do Rolão atinge proporções de notável complexidade. Fui agraciado com a primazia de acesso a este jogo em sua fase primordial e estou extasiado com a experiência. Uau! A IBR já tá com game já. Verdadeiro Ghost of Sakuraba, o matador de Igrassi. É, o Ghost of Tsushima parece mais bonito mesmo, né? Ah lá, dá pra brincar com gatinho, cara. Do cacete. E o caramba. Vai ser difícil parar de falar palavrão. E o Ronin também tem animais, ó. É, esse cavalo aí é... da Sakuraba. Ah, e vocês estão reclamando das texturas do Final Fantasy? Olha a textura do Sakuraba. Mesma coisa. É, mas tu queria que de 2020 pra cá mudasse? Os jogos de 2011 são melhores do que os de 2024, pô. Tá bonito, olha as texturas bonitas da pedra, viu? Aqui, ó. Do Ronan. Olha lá, ó. O Ronin sai pro PC também ou é só poderoso? PS5 só? Mas por que as pessoas estavam enchendo o saco falando que a Sony não ia lançar jogo? Não, a Sony vai ficar vários anos sem lançar jogo. O que tá lançando jogo pra caramba é o X. Não tô entendendo, saiu o Final Fantasy agora, vai sair o Rolão. First Party, e que diferença faz? Se só vai sair pra Sony, qual é o problema de só ter First Party? Só vai sair pra Sony, porra. Eles não gostam desse jogo que tem que ler, né?
Aí, samurai perninha. Porra, o Sakuraba no PlayStation 5 ficou maneiro, hein, cara? Esse combate é muito maneiro, cara. Esse combate é absurdo, é um dos melhores combates que tem. Esse combate aqui é uma evolução do combate dos primeiros Assassin's Creed. O combate do Assassin's Creed hoje era pra ser assim. Muito bem feito esse combate, muito. Pô, cara, e o que eu fico com raiva da Microsoft? Porque se esses filhos das fizesse jogo, a gente ia ter mais jogos bons pra jogar, né? Os caras tinham que ver assim, pô, Sony fez um jogo de Sakuraba, pô, vamos fazer uma outra parada diferente aqui também, parecido assim e tal, inventa uma outra história, melhora o combate, melhora o gráfico, melhora... Não faz, cara. Faz a porra dos quatro vampiros lacrador que fica atirando no boneco genérico. Eu, tipo assim, eu fico puto, cara. Por quê? Porque antigamente a Microsoft fazia. A Microsoft fazia. Imagina se aquela porra daquele jogo de vampiro, de merda, fosse uma parada assim. Pô, vamos fazer um jogo tipo aquele Vampir, só que bom. Pô, imagina como é que não ia ficar. Fazer um mundo aberto assim no período vitoriano lá dos vampiros. Pô, seria maneiro, cara. Mas não faz. Não faz. É, eu gosto mais do combate do Sakuraba do que esse daí. Embora esse daí não seja dos piores, não. Tipo assim, eu acredito que deve dar pra jogar. Só que eu não gosto dessa parada de ficar batendo mil vezes no boneco. Igual o Sekiro. Sekiro me irrita, cara. Porque você bate, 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 bate no boneco e não tira sangue. Porra, fico... No details. Ready, Tuba. Pô, é muito maneiro esse combate, cara. Muito maneiro. Olha lá, tu sente o impacto dos golpes. Muito bom esse combate, cara. Só tipo assim, eu só acho que o teu personagem, ele deveria ser menos desgovernado. Porque às vezes o teu boneco tá de um lado, ele tá olhando pro outro. Já que não tem o negócio de locar, entendeu? Ele devia ser um pouco mais esperto, assim, de estar olhando sempre pro lugar certo. Mas não é criticando o game não, hein? Que o game é da Sony, não posso criticar, hein? Beleza, galera? Sem me cancelar aí, hein? Beleza? Eu só tô dando um toque, assim, nos caras, tá? Não é pra criticar, não. Princípio da Paz enviou. Baltar, estou com uma incógnita, papo sério. Tenho 22 anos, estou estudando desenvolvimento de software. Há um ano, estou com uma oportunidade de emprego para ganhar 1.600 em uma firma. Me ajuda. Que eu já ajude como? Aceita, cara. Aceita. Quando meu pai tinha 10 anos, a mãe dele levou ele para trabalhar num posto de gasolina, de graça, para ele aprender a trabalhar. Aceita, que você vai aprender muito mais. Que cara, andando dentro da água? O cavalo desliza nesse game.
No Japão tem neve? Não sabia dessa porra, não. Aí, aquela batalha do Ghost of Tsushima, não é? Cara, é igual o Sekiro. Ali, a barra de postura do inimigo, ó. É igual o Sekiro, cara. Fica dando porrada pra quebrar a barra do boneco. Mestre da Odal enviou: Baltar és um falso gamer. Largou o Psychonauts 2, desistiu de Sea of Star e descredibilizou o Riff Rush. Gyoti de 2023. Esse é o streamer de vocês? Propagar mentiras igual Nando Moura. Não, o Psychonauts ainda vou jogar, Sea of Stars eu não desisti, e Hi-Fi Rush é uma merda. Desculpa, Tiff, mas é uma merda aquela porra. É, cara... Esse combate aqui, ó, não sei não.